Para mim, nada chega aos pés do frango da McDonald's. Mega fã do CBO, por um par de razões. É crocante, combina sabores incríveis. Gosto de ténis, mas a minha cena é o frango. São muitos anos a virar fãs de frango. Prova os novos McChicken Deluxe e CBO Picante na McDonald's.